Now entering King's Row. Déjà vu. Valida, quanto um rock, mano. Acho que eu vou pegar meu baixo e carregar logo esse ranqueado logo de uma vez. Tá bom. Eu faço o rei pra matar ele, né, amor? Ou não? Você que sabe, que você é por melhor. Ah, não sei. Eu acho que Hans vai dar muito certo. Eu prefiro. Não sei se. Prefiro combo de Hans e Zarya. Sai de andar. Pelo que eu tô vendo, mano. Eu tô com medo de pegar o Reaper. Vai ser uma Buddha combo, mano. O Slane vai pegar a Zarya depois? Como é que vai ser? Já, já peguei no mano. Fire com a Zarya, que essa guild te agarra, mano. Ataque começa em. Um Red, you play Ana? Ou Nano Ranger? Sei jogar de Ana, mas não gosto muito dela, não. Até o Ana Man no embate, eu vou. Então faz Mushman. Ah, Mushman eu não tô querendo mais fazer, não. Já fiz uma exceção naquela partida e já me arrependi. Oh, se é ulti defensiva, ulti defensiva. Maybe. Faço Mushman e preparo. Tá ulti, tá ulti defensiva. Deixa eu falar Junkrat. Pegaram o Hulk dele. Só tomar cuidado com o Hulk, cara. Ai, meu Deus, no, cadê o shield? Nossa. Ainda falei, tomar cuidado com o Hulk, caramba. Sorry. My bad. Rafael Curry play. Ok. Junker. He's bad as Junker. Que não é o Wendel Curry? There is chaos within you. Bota o shield. O Rog. Nice. Rog tá marcado com o Orb. Rog tá marcado. Tá. Easy. Ok. Nice. Ponto. Fica no ponto. Eu acho que eu vou tomar o Hulk na outra dimensão desse Rog aí. Só pode, cara. Não, é outro Rog agora. Corrente de Andrômeda. É. Ah, trocaram? Boa. Cara, tá. Tá aí o Rain na carga, hein? Protect you, Sam. Sem visão. Ó o pneu, pneu. Let me, tira mais na escola para botar a carga, sem objeto. Vai, não tenho. 3, 2. Vai lá. Chute. Ai, criei um. Ai, fui derrubado. Go, Ripper, go. Nice. Volta. Atrás, Hans. Tá um, morreu. Tá sem cura ainda aí, hein? A Morei tá chegando. Calma, Rain. Rogue tá atrás, Rogue que tá aqui atrás. Boa. Rafael Curry, play Reaper. Reaper marcado. Tá um de vida. Reinhardt marcado. Reaper restado. Make your one. Não deu pra salvar, não deu. Ob no Reaper. Nazaria. A carga, hein? Tô na carga. Glissaria. Nossa, vai ter que largar, mano. Robin Rain. Ripper 1.
Atrás, Reaper. Calma. Ten, ten. Morte morreu. Tá daqui, puta. Rain, Reaper 1. Reaper 1. Isso. Morreu. Me escudo ahí Alvarito antes de cambiar el navito. Muere aún. Caralho. Boa. Macri, Macri. Orbe nas áreas. Uno limão. Sare, Yul, Sare, Yul. Mujer, Kim, Kim, Sare, Kim, Sare, Kim, Sare. Parei la cara. Orbe na Mercy. Nice, Zara. Tá, mas tá foda. Não, boa. Foi mal, foi mal, Zara. Ainda foi salvar. Mondo limão speed. Tô indo limão speed, gente. Será que essa aqui vai ser a vingança contra o Rafael Cury? Espero. Payback. Quem que é o Rafael Cury lá do outro lado? É o Rafael, Rafael Cury. É o Rafael Cury mesmo. Uau! Ah, tá, pode crer. Eu acho que eu já vi ele. No grupo do Face. Ele é brabo, ele já foi top 1. É, Rog. Era agora de ver o Rog, ah, pelo visto tá voltando. É. Pelo visto. É dos Hulk intermedicionar. Tá, cara. Eu tô achando que eu vou ter que fazer Zen de novo. Porque talvez tenha um Hans e Zara. Mano, assim, eu sei que aquele Hulk, na hora que a gente perdeu o ponto na última partida, foi absurdo. Foi absurdo de verdade. Tipo, puta que pariu. Não só que. É, assim, óbvio, todos os Hulks. Os dois últimos Hulks que eu tomei foi absurdo. E aquele lá que deu em você também, foi no limite. No limite do limite. Acho que ele tá voltando. Quem faz só do laço? Mapa que é ideal pra Zara e Hanzo. Acho que é o Widow. Não, é Genji, é Genji, é Genji. Qualquer um Genji na esquina. Ah, deve ser o Itz. Itz High. Eu reconheço. Hello, hello. Eu só vendo que diz uma clave, nove. Tem um vídeo, mas Surprise Spin. Surprise Spin? Yeah, yeah. Ok. Alvarito, one. Don't throw, man. Alvarito. Y que te lo juego, porque iría en one. Ó, Minadiva. Ó, macaco. Sim, dive. Macaco low. Dive, dive, dive. Cage low. Yeah, yeah. Trace behind, trace behind. Careful, send, careful, send. They have full dive. Ya, voy a one, voy a send one. Ó, Mina, Moira. Moira 1. Macaco tá flanqueando com a Moira. Olha atrás, atrás, Moira. Falou. Isso, mais isso, mano. Ó, Mino Genji. Bom. Ó, Mina Diva. Que Winston. A Diva tá vindo pra cima de mim junto com a Mercy e com a Moira, velho. Aqui, Winston. Cara, essa Trace vai me pegar, hein? Cuidado aí. Ela tá sem recado, vamos lá, Diva, Diva. Ruth, Ruth. Eu sou o único doente que eu não consegui. Sand, Trace atrás de mim, Trace atrás de mim. Genji atrás, Genji atrás. Vou morrer. Não. Valeu. Orbe na Diva. Ah, mano, necessário só o stone. Dois mais carregados que na perra, ou... Boa, boa, volta, volta. Hey, I tried the surprise thing. Acerta dessa vez. Abre na Moira. Ai, não deu. Não deu, não deu, foi muito dano. Nossa, a 3 ficou 1. Não, não! Eu ia morrer, velho. Não, por isso que eu ativei. Ah, vou morrer, agora já era. Não! Ela ia bloquear, mano. Ah, tá andando sem puta mano. Merda. Foi mal, mano. Eu não, tranquilo, tranquilo.
No. Ahora me... Ya y bueno, a mí me gusta, man. Joder, igual no tienen concepto para esto, bueno, man. That's combo, Slash. Está viendo macaco. Ob na diva. Já vou. Cuidado, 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 não dá pra curar não. Deixa comigo. Atrás, três, três, três. Ai, caramba. Pera aí que eu vou... Deixa eu pegar a Moira. A Mushstone, bro. I am changed to... Winter. Yeah, yeah. Tenta agrupar, calma. Switch. Calma, calma, Tris, calma. Tá chegando. Calma, calma, Zara, calma. Esse era um. Estão tudo aqui pela direita. Estão pela direita aqui, hein. Macacão. Oh, dá, dá. Não, não está indo vindo, mano. Gente, tá um, gente, um. Tá, mas. You can play River? Yes, I can. Tô tentando voltar, mas tá foda. Pero, mano, Nico, que rápido, Álvaro, mano. No, outra não, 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 não, mas você consegue fazer? Eu consigo, mas eu acho que vai ficar faltando cura. Vai faltar cura, é. Posso curar uma Moira? Moira, Moira, Vivi. Não, não pegou ninguém. What the fuck? Vou morrer. Um Matei segundo pro teleporte, caramba. Eu don't have a suit. É. Mano, eu tô lagando. Mano, mas tá me rindo bico, mano. Me tá me rindo cagado. Não dá pressão, só dá pressão. Só 3 só 3 circulhão, mano. Ah, é essa diva poquetada aqui. Não dá pra te curar não, não dá pra te curar não. Tracer one. Genji low. Merge one, merge one. Merge one. Tá, eu vou voltar diva, diva. Don't kill diva, don't kill diva, don't kill diva, don't kill, don't kill, don't kill. Não, ela já tá com o cara. Tem que matar. Mano, que é a mesma Ranger de novo, mano. Vou dar pressão, hein? Estão aqui na direita, estão aqui na direita. Onde é que cambiaram o verão? Volta, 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 volta. Quase. No. Ai, Gage, caramba, ainda? Oh, meu filho. Não, sério, eu apertei teletransporte, cara. Nice. É, tem que atrasar, tem que atrasar. Não, apertei, apertei. Bota o escudo, bota o escudo, Rain. Não, I don't have my okay, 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 okay. Ah, tô lagando agora. É, agora a gente tá fazendo só snowball nele. Tem que fazer até aguentar.
was a flaw in my approach. Okay, good try, good try, good try. Good try. This will restore you. Não aumentou pra gente. Cara, deixa eu fazer o baixo dessa vez. Então. Não quero dar espaço pra esse Rogue, não. Pode fazer peça, eu faço fazer um hit. Só nessa, não ataca, não tem problema fazer healer, não. Ruivo, antes eu me... Tá bom. Uma Mercy? Pode ser? Melhor. Uma Moira. Não, melhor Mercy. Pô. Qualquer coisa, tu me dá dano aí. Attackers incoming in 30 seconds. Só preciso tomar cuidado com esse Hulk do cara lá. Que é aquele roteiro? Vai lá, vai no portão. Não, defende lá na frente, senão eles vão flanquear fácil. Eu fico aqui, encostado. Ah, já demorou. Ah, weón, te estoy diciendo que ya estoy protegiendo, weón, imagínate que me vaya para el centro. Vou morrer aqui, mano. Diva 1. Obrigado. Lucio 1, isso. Defende no portão. Olha, sério, tá muito. Toma cuidado com esse Hulk, cara. Esse Hulk aí que tá foda. Tem quatro tanque. Não, vai, Lucio. Vou quebrar o escudo, calma. Vou quebrar o escudo. Me puxaram. Tô com a ult já, hein. Fui, one. Fui. Já era, tá bom. Tem hard one. Troca, ranqueado, troca comigo. Manda na Saria. Eu pego o suporte. Manda na Saria. Se continuarem com quad tanque, tem que ser Reaper, Junk e o Zenyatta aí. Ah, mas a Must da Davis também, tá bom. Não, que vai pegar na última, não contei matar, mano. Eu era minha e com a Saria na última, mano. Go. Boa! Atrás! Aí a cabeça, vai que eu peguei! A concha de tu madre! Maricão! Ó, o quadro tanque, né? Sei o que. Quadro tanque? Eu não sei o que, que vocês acham que eles vão acabar usando pra defender. Quadro tanque ia ser legal, a gente bater neles com a estratégia deles ia ser da hora. É mais fácil fazer triple tanque com triple suporte. Usando a Brigitte. Sei não, hein? É muito mais cura. É muito mais. É porque a Brigitte fica dando stun. A Brigitte fica muito mais os tanques. É caso. Oi. E aí? Você não escutou nada, hein? Deu 4 tanques? Não sei. E aí? Não sei. Faz Zara, você faz Zara melhor que eu. Tá. Science will reveal the truth. Bela, para. Aqui é tudo gente, né, porra? Tell me how this feels.
Mercy, careful, careful, Moira, Moira, careful. I have. Boa. Vai pra frente. Soldado, hay que buscar al soldado, vaya, al soldado. Soldado, soldado. Okay. Direito. Cadê? El rojo, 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 rojo. Sorry, sorry, el tío. Son un punto, son un punto. Ah, no va, no. Nice. Matémonos, matémonos, matémonos. Vai empurrando um na carga, vai empurrando um na carga. Os outros ficam na frente. Vai dois, vai. Vai lá, zero, vai lá, zero. Não. Ripper one, Ripper one. Tô na payload aqui com o Lúcio, hein? Pra dar. Ó o Hog, Hog, Hog. Nice. Easy. Batemos nos caras com a estratégia deles, viado. Boa. Oh. Oh. De hermana, yo me voy, bueno, hay que. Opa. Rapaz, parece mouse, hein? Mas. Quem sabe? Parece mouse! Tô falando nada. Falou aí.